Salve, rapaziada! Final de jogo, Palmeiras 0. São Bento? Nada. 0-0, né, Donadinho? Ah, uma estreia um pouco decepcionante, né? A gente nunca espera estrear com empate, com derrota. A gente sempre espera uma vitória. Eu já estava esperando um nível técnico muito grande, né? Jogo de início de temporada, às vezes é isso aí, mas eu esperava pelo menos a vitória, né? Tivemos dois gols impedidos, não dá pra saber se vem o impedido. Eu acho que sim, né? Os caras não vão. Vamos acreditar que eles não vão errar no VAR, né? Pra analisar esse tipo de coisa, embora já tenham errado. É isso, né? Foi um jogo que foi um jogo bom. Acho que isso resume, né? Eu esperava aí 1-0 no máximo aí, né? Vendo o primeiro tempo ali, o Palmeiras não tava, né, conseguindo desenvolver um futebol muito bonito, né? Não tava conseguindo chegar muito. E no final do jogo, abusou aí das bolas na área, né? Eu acho que assim, né? Algumas jogadas foram interessantes, algumas jogadas pareciam promissoras. Faltava, de repente, um pouco mais de capricho para que a jogada saísse de maneira legal. Mas uma boa jogada foram os cruzamentos do Rony, né? Ele caindo pela esquerda, puxando a bola para a direita, fazendo alguns cruzamentos bons, né? Que não era algo tão característico do Rony, mas... Até uma diferença que, assim, a gente via mais o Dudu caindo pro lado que o Rony estava jogando, e hoje foi o contrário, com o Rony fazendo esse tipo de cruzamento, que se no começo do jogo talvez fosse ou Flaco, não criticando o Endrick, mas se fosse o Flaco no começo do jogo, talvez teria dado mais certo esse tipo de jogada. A jogada pro Endrick acho que tem que ser um pouco mais baixo o cruzamento. Mas, cara, é uma jogada bem promissora que pode ser que funcione bastante aí no decorrer do ano. Eu acho que a ideia dessa jogada é pegar a movimentação exatamente nas costas do zagueiro, porque é um cruzamento que faz a curva em direção ao gol, né? Eu acho que a ideia é essa. Inclusive, uma outra jogada pro Endrick que chama a atenção são os lançamentos do Everton, né? Ele tentou umas 3 vezes pro Endrick, tentou pro Rony também. Só que o Endrick, ele é diferente, né? Um cara que coloca o zagueiro em dificuldade, né? Obriga o zagueiro a uma tomada de decisão rápida. A velocidade dele, eu acho que a movimentação dele vai ser um dos trunfos do Palmeiras pra essa temporada. O Danilo vai fazer muita falta, né? Porque Jailson é mais ou menos no jogo. E depois Gabriel Menino também de novo, né? Inclusive, eu acho que o Jailson não fez uma ótima partida, né? Uma boa partida. E o Gabriel Menino, eu acho que entrou pior, cara. Eu acho que ele tomou muita decisão errada. Assim como o Tabata também, acho que o Tabata apareceu bastante no jogo. Ele buscou muito o jogo, mas também não conseguiu acertar o que tentou. E acho que foi uma estreia, sinceramente, eu achei um pouquinho decepcionante. Até porque é o mesmo time, né? Tirando aí o Scarpa e o Danilo, é um time já com entrosamento, com tudo mais. Só que a gente consegue entender porque é o primeiro jogo da temporada, né? Então, é frustrante, mas a gente consegue entender. É decepção, rola uma decepção. Dá uma decepçãozinha. De você sair daqui com um empate, casa cheia, né? A torcida empurrando, rola uma decepção. Mas é uma tônica, cara, do que a gente viu na temporada passada, né? O Palmeiras, às vezes, quando o time titular tem dificuldade, começa a usar o banco e não tem tanto retorno assim, né? É a tônica do ano passado. É por isso que a gente insistia que algumas contratações fariam bem aí pro restante da temporada. Mas é isso que a gente tem, cara. Não adianta mais ficar batendo nessa tecla aí. Agora tem que usar o que tem aí e se conformar, né? Uma crítica ao São Bento aí, pelo amor de Deus, gente. Vamos jogar bola, velho. Não dá pra... Cara, o Campeonato Paulista já é chato. O São Bento tá na deles. Cara. Não, eles estão na deles, mas o Campeonato Paulista... Juiz, cara. O Campeonato Paulista já é chato. E aí acontece um jogo desse, onde o time visitante não quer jogar... Cara, é pior ainda pro campeonato. Mas aí também, o Batata chegou até a comentar aqui no meio do jogo, né? Que falaram que depois da Copa do Mundo, os acréscimos seriam maiores, seriam mais justos. E hoje a gente também não viu isso, né? Seis minutos foi muito pouco pelo tanto que o jogo parou. Era pra ser uns 8, 9, acho. Pelo menos isso, né? Mas é isso aí, rapaziada. Deixa o like aí, ativa o sino, se inscreve. E não percam o vlog, hein? Vai ter especial vlog. Especial esse vlog. Vamos mostrar onde que a gente tá aqui, ver como é que é. Bom... Termina com a vista panorâmica. Termina com a vista panorâmica. Ó, estádio vazio já, galera. Valeu, rapaziada. Grande abraço, hein?